seu, nada pesquei. Parecia ser apenas mais um dia como qualquer outro. Estava cansado, sem forças, desanimado, decidido a largar tudo e Deus conhece desde tudo e sabe o que está fazendo. Mesmo que seja difícil, não pare, Ele está vendo. Colheu todas as suas lágrimas e mandou a te falar. Pega o que Ele te entregou e volte para o mar, que é o teu lugar. Quem mandou largar a rede? Quem mandou você parar? Volte para o mar alto, no lugar da tua vergonha, e eu vou te honrar. Quem mandou largar a rede? Aplaudir ao Senhor, glória a Deus, glória a Deus. Minha palavra de gratidão, desde terça-feira também tivemos o louvor aqui com os amados irmãos de terça-feira, pastora Silvana, pastor Paulo, Paulinha tá ali, ó. É porque ela dirige o culto de terça-feira, irmão, ela faz a torcida, o Nivaldo, quem tava mais também, você tá em todas também, Júnior? Glória a Deus. Quarta-feira o pessoal do Bonfa também, que foi bênção. Ontem também o pessoal da Velha Guarda, ou não? Pessoal jovem estava aí ontem, glória a Deus, bênção do Senhor. E hoje também essa turma aqui é abençoada do Senhor, amém? Você pode dizer glória a Deus pela vida desse pessoal? E vocês viram o baterista de hoje? Um tampinha de bingo, olha lá. Meu Deus do céu, 10 anos, tem nem tamanho para pegar no pedal, mas fica lá, ó. Qual o teu nome, meu lindo? É o João? Ô, João, Deus te abençoe, João. Aleluia, glória a Deus. Que bênção ver as crianças, jovens, adolescentes envolvidos com a obra do Senhor, todas as faixas etárias de idade, os tiozinhos que nem eu, os irmãos de idade, todos, amém, amados? Amém. Tudo que eu tenho fôlego, louve ao Senhor. Amém? Esses dias eu estava assistindo um grupo de homens. Ah, meu pai, deixa eu abençoar a tua vida, eu te abençoo em nome de Jesus. Amém e amém. Está abençoado. Olha aí, irmão, só. Pode dizer glória a Deus, irmão. Aleluia. É um grande presente para nós. Eu sei que tem sido uma semana ímpar na tua vida e na minha também. Quantos aqui têm sido abençoados essa semana? Quantos aqui está chegando mais próximo de Deus? Nós estamos numa crescente, terça-feira, quarta, ontem e hoje, cada vez mais próximo de Deus. Eu estou me sentindo cada vez mais perto de Deus. Eu estou sentindo Deus cada vez mais perto de mim. Amém? E hoje, com muita alegria no coração, nós vamos receber uma pregadora internacional. Está vindo direto dos Estados Unidos, da Bahia. Vem cá, meu amor, vem cá, queremos orar pela tua vida. Vamos aplaudir a Deus pela vida da pastora. Estenda as mãos para cá. Senhor querido Deus e eterno Pai, abençoe a tua filha que vai estar pregando a tua palavra. Cobre ela com teu sangue, sua saúde, suas emoções. Se eu posso usá-la com seu braço forte, Pai. Ó Deus, nós liberamos o mundo espiritual sobre este lugar. Obrigado por cada pregador que tem vindo neste lugar, por cada banda, cada músico que tem tocado aqui no altar. O Senhor tem usados, e que hoje não seja diferente através da vida da tua serva. O Senhor vem usá-la com poder e liberdade no Espírito, em nome de Jesus e para a glória de Jesus. Amém e amém.
Boa noite, irmãos. Paz seja convosco, amém? Glória a Deus. Você dá uma olhadinha para o irmão que está do seu lado, você não cumprimentou ele ainda? Cumprimenta ele, fala, paz seja contigo, meu irmão. Isso, se não sabe o nome, pergunta, como é seu nome? Todo mundo sabe o nome de todo mundo aqui? Eu? Digo que não sei. Por isso que a gente fala irmão e irmã, né? Porque não sabe o nome. Mas você que não sabe o nome e está do lado de alguém, que você não sabe o nome, pergunta o nome dele agora. Como que é seu nome? E fala o seu. Você sabe, né? Amém? Glória a Deus. Deus seja louvado. Todos aqui me conhecem? Quem nunca me viu aqui? Tem alguém que nunca me viu? Tem um ali que nunca me viu. Ó, tem um, tá vendo? Sim, ó, também nunca me viu? Vocês não me veem aqui sim, sempre? Não é porque eu tô em casa com a perna para cima assistindo novela. É porque eu tô trabalhando. Amém? Quando não trabalhando, lá no meu serviço secular, na Santa Cecília, porque muitos pensam que eu não trabalho, então já estou avisando que eu trabalho, viu? Todo dia, levanto cedo para trabalhar, chego tarde, mas trabalho, glória a Deus por isso. E quando não estou lá trabalhando, estou lá no Bom Filhole, né? Que um dia vocês estão convidados a conhecer. Né? Semana que vem a gente tem a semana de poder lá, todo dia. Né? Vai ser bênção. E todos os domingos de manhã a gente está por aqui, né? Então, domingo à noite, a gente muitas vezes não está porque está lá no Bom Filhote. Então, já estou dando aqui a minha satisfação antes que você peque. É, muitos já pecaram, né? Então, já vai pedindo perdão a Deus pelo pecado cometido. É, a esposa do pastor não aparece na igreja. Esposa do pastor, por onde que anda essa mulher? Pastor parece que é sozinho, tadinho. Ah, ele não é sozinho, não. Todo mundo ouviu aqui? Ele não é sozinho. Ele tem família, ele tem esposa, ele tem filho. Viu? Que estamos ali junto o tempo todo. Né? Muitas vezes a gente não está junto assim na carne, porque ele está para cá, eu estou para lá, mas todo dia nós estamos juntos. Amém, queridos? Então, aqui, dada a satisfação, né? Pede perdão a Deus aí das vezes que você murmurou, porque hoje nós vamos falar um pouquinho sobre isso. Então, a gente já vai logo praticando. Amém? Eu quero que você abra lá a sua Bíblia, por gentileza, em Êxodo, capítulo 17. Amém? Pastor já orou, né? Então a bênção já está aqui. Diz assim a palavra do Senhor em Êxodo 17:1. Depois, toda a congregação dos filhos de Israel partiu do deserto de Sim pelas suas jornadas, segundo o mandamento do Senhor, e acampou em Refidim. E não havia ali água para o povo beber. Então contendeu o povo com Moisés e disse: dá-nos água para beber. E Moisés lhe disse: por que contendeis comigo? Por que tentais ao Senhor? Tendo, pois, ali o povo sede de água, o povo murmurou contra Moisés e disse: por que nos fizeste subir do Egito para nos matares de sede? A nós e a nossos filhos e ao nosso gado? E clamou Moisés ao Senhor, dizendo: que farei a este povo? Daqui a pouco me apedrejará. Então disse o Senhor a Moisés: passa diante do povo, toma contigo alguns dos anciãos de Israel, e toma na tua mão a tua vara com que feriste o rio, e vai. Eis que eu estarei ali diante de ti, sobre a rocha, em Horebe, e tu ferirás a rocha, e dela sairão águas, e o povo beberá.
E Moisés assim o fez diante dos olhos dos anciões de Israel. E chamou aquele lugar Massá e Meribá, por causa da contenda dos filhos de Israel. E porque tentaram ao Senhor, dizendo: está o Senhor no meio de nós ou não? Amém? Glória a Deus. Você pode dizer glória a Deus pela palavra do Senhor? Aleluia, Jesus. Nós vemos aqui a história do povo de Israel, o povo de Deus. Né? Nós observamos que esse povo viveu escravo no Egito por 430 anos. Esse povo, ali na escravidão, dependendo dos egípcios, sendo açoitado, sendo massacrado por tantos anos, Deus, com a sua promessa para a vida deles, com a mão forte e poderosa, os tirou do Egito, os tirou debaixo daquela escravidão de Faraó. E a promessa de Deus para esse povo é levá-los para um lugar, uma terra maravilhosa, uma terra prometida, prometida que manava leite e mel. Então, promessa de Deus, diga promessa de Deus. Você tem promessa de Deus para a sua vida? Amém? Diga, eu tenho uma promessa de Deus para a minha vida. Levanta a sua mão comigo, você que tem. Diga assim, eu tenho uma promessa de Deus para a minha vida. Eu não ouvi, diga mais alto para você mesmo escutar. Eu tenho uma promessa de Deus para a minha vida. Você pode dizer glória a Deus. Assim também esse povo tinha uma promessa, que era ir para a terra prometida, uma terra maravilhosa, né? Uma terra rica. E nisso, esse povo foi tirado do Egito, eles viram o grande poder de Deus se manifestando, porque se assim o poder de Deus não tivesse manifestado, Faraó não tinha deixado o povo ir. Então Deus manifestou o seu poder, porque quando Deus quer agir, ninguém pode pedir a sua mão. Aleluia, você pode dizer glória a Deus. É esse Deus que nós servimos, o Deus Todo-Poderoso. Amém. Então ele manifestou seu poder de forma gloriosa. O povo viu, tanto os egípcios, quanto o povo de Deus, o povo que estava ali cativo, escravizado por tantos anos. Eles viram o poder de Deus. Eles viram quando Deus derramou as pragas sobre aquele povo. Eles viram com quanto mão forte Deus tirou eles dali. Eles experimentaram o poder de Deus do livramento. Quando morreu ali todos os primogênitos dos egípcios, mas do povo de Deus ninguém morreu. Então eles experimentaram a bênção de Deus. E com tudo isso, eles saíram do Egito, eles foram agora, estavam agora a caminho da terra prometida. Mas observe bem aqui, meus irmãos, nós queremos ter um ano de 2020 abençoado? Todo mundo quer. Todo mundo quer ter uma vida abençoada, uma vida próspera. Todo mundo quer a paz dentro do seu lar. Todo mundo quer ver os seus filhos prosperando, os seus filhos crescendo, os seus filhos sendo abençoados, constituindo suas famílias abençoadas. Todo mundo quer saúde, não é isso? Todo mundo quer progredir aqui na vida. Todo mundo quer viver aqui, como diz lá em Isaías, o melhor dessa terra. Todo mundo quer viver o melhor dessa terra. E olha que aqui não é nem a nossa terra prometida. Porque a tua terra não é aqui nesse lugar. A minha terra não é aqui nesse lugar. O nosso lugar é no céu. Nós somos cidadão do céu. Aqui nessa terra nós estamos de passagem. De passagem. É isso que nós estamos aqui, de passagem. Mas enquanto nós estivermos aqui, nós queremos a bênção. Nós queremos viver a provisão. Nós queremos viver a saúde. Nós queremos viver a paz. Nós queremos viver o melhor de Deus. Levanta a sua mão comigo e diga, eu quero viver o melhor de Deus. Mas está muito fraco. Diga, eu quero viver o melhor de Deus. Balança aí teu irmão e fala, você vai viver o melhor de Deus.
balança ele, diga: você vai viver o melhor de Deus. Mas agora eles iam começar no deserto. Eles iam começar a viver a dependência de Deus. Eles iam ter que esperar Deus agir. Porque lá no Egito eles plantavam os milhos deles lá. Eles plantavam o que eles iam comer. Agora, no deserto, o que é que não tem no deserto? Hã? O que é que não tem no deserto, igreja? Só quem tem boca. Água. Não tinha água no deserto. E aqui nós vemos, aqui em Êxodo, que Deus já tinha, olha só, Deus abriu o mar vermelho primeiro para eles passarem a seco, ninguém morreu. Amém? Isso aí é um grande milagre ou um pequeno milagre? Grande milagre. Todos aqueles milagres que eles já tinham vivido, e olha só que grande e tremendo milagre Deus fez ali. Abriu o mar vermelho para que o seu povo passasse. E logo em seguida ele mandou o mar voltar para o seu lugar e todos aqueles egípcios morreram. Então o povo de Deus vivendo mais milagres ainda. Porque nada pode impedir o agir de Deus. Amém? Glória a Deus por isso. Então eles começaram agora, depois que saíram ali do mar vermelho, atravessaram a pé, a seco, sem se molhar. Glória a Deus por isso, fizeram uma festa. Miriam pegou logo o seu tamborim, começou a bater lá no seu tamborim, dançando, né? Porque dançar não é pecado. Amém? Dançar para Jesus. Glória a Deus. Pode aplaudir mesmo ao Senhor. Tudo que tem fôlego, louve ao Senhor. Aleluias. E aí Miriam pegou logo seu tamborim, saiu dançando, as mulheradas atrás, porque as mulheres gostam de um negócio assim, né? Saiu logo atrás dançando também, feliz, todo mundo contente, todo mundo feliz, porque Deus tinha dado um grande livramento, e que todos os egípcios tinham morrido, e que eles estavam lá são e salvo, e agora eles iam para a terra prometida, todo mundo feliz e contente. Até aí, glória a Deus e aleluia. Mas aí, nós observamos que eles ficaram 3 dias ali, cantando, pulando, se alegrando. Mas daí a pouco, começou. O que que começou? O que que crente gosta muito de fazer? Hã? Hã? Ih, vocês estão muito na carne, pensando só na carne, né? Cantando, se alegrando, felizes, saboreando ali a grande vitória, né? Todo mundo contente, aleluia. Mas lá no 15:24, nós observamos que antes de chegar aqui no capítulo 17, lá no 15:24, diz que já teve uma situação em que o povo... O que é que diz lá em Êxodo 15:24? E o povo murmurou contra Moisés, dizendo que havemos de beber. Então aquela alegria, aquele amor, aquela, né, aquela euforia, na hora que vem a necessidade, que tu é provado. Que eu sou provado, que nós somos provados. E nesse ano de 2020, não vou te dizer que vai ser só cantoria, tamborim e festa, não. Vai ter momento que vai ser difícil. Vai ter momento que você vai ter que provar se você realmente crê ou não crê no Deus que tu diz que serve. Todos nós passamos por dificuldades, todos nós passamos por lutas. A própria palavra de Deus diz que no mundo nós teríamos aflições, mas tem de bom ânimo, igreja. Então nós estamos aqui nessa semana de poder para um ano de bênção. E a gente tem que se capacitar. Diga, eu preciso me capacitar. Amém? E a primeira coisa que nós temos que tirar da nossa vida é a murmuração na hora do problema.
É a murmuração na hora da dificuldade. É a murmuração na hora que a luta vem, que o problema vem, que as coisas não saíram bem como você estava pensando. Nesse ano de 2020, começa a tirar essa roupa de murmuração da tua vida. Eu começo por mim. Começa aqui por mim. Não digo nem para começar por ti. Eu digo por mim. Tirar a murmuração. Tirar a reclamação. Tirar a dúvida que Deus não está com você. Para de ficar falando, Deus não está comigo. Porque se Deus tivesse, isso não estava acontecendo. Para de falar isso. Deus está com você. Deus está comigo. Ele prometeu que estaria conosco todos os dias, até a consumação dos séculos. E você pode dizer glória a Deus. Você vai bater palma, bate palma e dá glória ao Senhor. Aleluia. Aleluia. Só que no primeiro obstáculo, olha só, gente, estava fresquinho o milagre. Estava fresquinho. Na primeira necessidade, eles já começaram a murmurar. Lá no 15, 24. As águas eram amargas. Mara. As águas eram amargas. Então eles começaram a murmurar, começaram a reclamar. E aí vai Moisés para Deus. E Deus dá a estratégia. Em seguida que eles foram lá, continuando as bênçãos do Senhor vindo sobre a vida deles. E nós observamos aqui que em seguida Deus manda um maná para eles. Gente, a provisão de Deus tem vindo sobre a nossa vida todos os dias. O que nós precisamos cada dia é confiar que Ele vai estar conosco. Não importa a situação. Não importa aquilo que o médico disse. Não importa aquilo que falaram para você. O que importa é o que você crê. É o que a palavra de Deus diz. É naquilo que você está firmado no Senhor Jesus. Renova a tua fé nessa noite. Renova a tua fé para começar esse ano de 2020 diferente. Chega de reclamar. Chega de murmurar. Porque Deus não se agrada. Deus não se agrada desse tipo de postura. Deus não se agrada, meu irmão. E nós observamos no 17, que logo aqui eles começaram a contender. De novo falta de água. De novo eles queriam água. E a água, você pode dizer assim, mas é uma necessidade básica do ser humano. Agora você como pai aqui, quem é pai aqui diz amém. Você como pai, você vai deixar o seu filho passar sede? O seu filho pode ficar tranquilo que você vai resolver? A necessidade que o seu filho tem, necessidade básica, você vai suprir essa necessidade básica, você vai se virar nos 30, mas você vai suprir a necessidade básica do seu filho. Você acha que Deus é diferente? Pelo contrário, quem somos nós humanos para se comparar com o nosso Pai Celestial, que cuida dos seus e que não deixa os seus desamparados e que está ali sempre cuidando, protegendo, provendo, zelando por nós. Então esse povo que já tinha experimentado tanto do poder de Deus, esse povo que já tinha experimentado tanto dos livramentos do Senhor, esse povo que já tinha visto o poder de Deus se manifestado de forma sobrenatural como nunca antes, agora não podia murmurar. Assim é você, meu irmão. Lembra agora da tua vida, pensa um pouquinho na tua vida, lembra de tudo que Deus já fez por ti. Lembra de tudo que Deus fez por ti nesse ano de 2019. Lembra dos livramentos, você pode dizer glória a Deus por isso. Lembra das curas, lembra das provisões. Lembra de tudo aquilo que Deus fez por ti neste ano de 2019. E você pode levantar sua mão e dizer muito obrigado, Senhor. Levanta sua mão e diga Deus seja louvado por tudo que o Senhor fez na minha vida.
Porque muitas vezes a gente só quer lembrar das dificuldades, das lutas. Ah, nesse ano eu passei por isso, passei por aquilo, sofri aquilo. E as vitórias que Ele te deu, você esquece. Lembra-te daquilo que Deus fez por ti. Lembra, porque isso é um antídoto para o murmurador. Quebra o murmurador, é você ser grato. É você agradecer. É você bendizer ao Senhor por tudo aquilo que Ele fez na tua vida. E essa gratidão que você nutre no seu coração e que deve ser nutrido, vai fazer com que você se lembre que você tem um Deus que é por ti. E por isso você não precisa se desesperar. Por isso você não precisa ficar sem dormir. Por isso você não precisa ficar, bate numa porta aqui, bate numa porta ali. Não, vá para a presença de Deus, que Ele é fiel para cumprir as suas promessas na sua vida, igreja. Aleluia. Você pode dizer glória a Deus. Aleluia, Jesus. Deus maravilhoso. Deus maravilhoso é esse nosso. Nós temos que lembrar, meu irmão. Nesse ano de 2020, eu quero que você traga à memória aquilo que te traz esperança. Traz à memória a bondade de Deus. Leia a palavra do Senhor. Aqui contém todos os feitos poderosos do nosso Deus, que vai nutrir a tua fé, que vai fortalecer a tua fé para os dias maus, para as dificuldades, para os momentos de lutas, para os momentos de prova que a gente vai passar. Ah, mas essa pastora veio trazer mais notícia? Não, eu vim trazer para você o sustento para a hora da luta. O que você vai fazer na hora da sua necessidade? O que você vai fazer na hora que vier um diagnóstico e dizer assim, está amarrado, né? Em nome de Jesus. Mas eu recebi um diagnóstico desse. Olha aqui, ó, você está com câncer. E aí você faz o que nessa hora? Ah, meu Deus, você não está comigo não. Porque se tivesse, eu não estava passando isso. Essa é a palavra do murmurador e do incrédulo. Aquele que serve a Deus, quando pega um diagnóstico médico, ele vai olhar para aquele diagnóstico e vai dizer: eu tenho um Deus que cura. Aleluia, você que crê nisso, diga glória a Deus. Eu tenho um Deus que cura. Aleluia. Eu tenho um Deus que cura. Aleluia. Eu tenho um Deus que cura. O seu nome é Jeová Rafá, o Deus que te sara, o Deus que cura. É esse Deus que nós servimos e nós colocamos em prática aquilo que nós acreditamos. É na hora da prova, é na hora da luta, porque quando está tudo bem, tem muitos que está tudo bem que nem aqui vê. Está tão bem que não precisa de Deus, está tão bem que não precisa vir na igreja. Tem muitos que pensam assim. Tem muitos que Deus não pode abençoar. Tem muitos que Deus não pode dar um carro. Tem muitos que Deus não pode dar uma casa na praia. Tem muitos que Deus não pode prosperar. Porque se Deus faz isso, o que acontece? E Deus não tem prazer que ninguém se perca. Amém? Então nós precisamos estar nutrindo a nossa fé. Nós precisamos alimentar a nossa fé. E aonde há dúvida, aonde há murmuração, aonde há reclamação, a fé não pode operar. A fé não toma o seu lugar nessa hora. Pelo contrário, a fé ela é massacrada. E ela vai batendo em retirada. E aí fica a dúvida. Aí fica reclamação, aí fica murmuração, aí fica incredulidade. Porque a murmuração, ela nasce da incredulidade. A incredulidade é a mãe da murmuração. Porque aquele que acredita, aquele que confia, aquele que crê, ele não murmura. Aquele que crê, ele confia. E ele sabe que Deus vai agir, que Deus é por ele. Deus é por mim. Você pode entrar e você pode sair, porque eu sou contigo. Você pode passar pelo vale da sombra da morte, mas eu estou contigo.
pode passar pelas lutas, pode passar pelas dificuldades, pode passar pelas perdas, pode passar pelo desemprego, pode passar pela enfermidade, mas em todos esses momentos, a tua fé tem que ser colocada em ação. Todos esses momentos, em todas essas situações que você viver, que a sua família estiver vivendo, pode ser que você está passando por uma situação dessa hoje, e que você só sabia murmurar, que nem esse povo aqui. Toda necessidade que eles iam passando, eles murmuravam. E quando eles murmuravam, Deus ouvia a murmuração, Deus ia lá e provia, mas eles continuavam na prova. Não tinha livramento, porque o murmurador, ele não tem livramento. Ele vai continuar na prova até ele aprender a ser grato, até ele aprender a parar de reclamar, e até ele aprender a confiar naquele que ele diz que serve. A gente começa a aprender coisas básicas da fé, para que a gente possa viver anos de bênçãos, anos de vitórias, anos de conquista. A gente volta novamente para o básico da fé, que é o que nos nutre todos os dias, igreja. É a palavra de Deus. Porque hoje muitas pessoas se desviam com muita facilidade. Hoje nós observamos, as pessoas vêm na igreja, faz uma campanha, recebe a bênção e desaparece. Hoje as pessoas muitas vezes não querem saber de Deus, não querem saber de viver uma vida com Deus. Na primeira luta, na primeira dificuldade, ele bate em retirada, porque ele não tem raiz em Deus, ele não tem raiz na fé. Na hora que vem a luta, na hora que vem a prova, reclama, murmura. Para que eu vou continuar servindo a Deus, se ele não fez o que eu pedi? E quem diz que ele é teu empregado? Ele não é nosso empregado, ele não é o meu empregado, ele é Deus, e ele faz o que quer, e na hora que ele quer, porque ele é Deus Todo-Poderoso. Aleluia! Não tem esse negócio de ficar mandando em Deus, não, porque você tem que fazer desse jeito aqui. A gente não fala assim nem com o pai terreno, nem com a mãe terreno. Tem que pedir com jeitinho, tem que merecer, tem que saber ganhar o pai, ganhar a mãe, não é assim? Quem sabe ganhar, tem. Quem não sabe ganhar, mesmo que mereça, não tem muitas vezes. Tem que saber falar. E muitas vezes nós observamos isso. As pessoas vêm achando que na igreja é uma caixinha. Chegou aqui, pediu, recebeu. Eu penso muito diferente disso. O que Deus está procurando, em primeiro lugar, é teu coração, é a tua vida. Amém? Porque Ele não quer que ninguém se perca. Ele quer te abençoar, quer. Ele quer suprir tua necessidade, quer. O desejo dele é ver que vocês, que nós estejamos bem. É assim como um pai quer para os seus filhos. Que os filhos estejam bem, bem encaminhados. É assim que os pais querem para o filho. Assim também é o nosso Deus. Agora, quando tem falhas de caráter, precisa ser corrigido. O pai e a mãe que passa a mão na cabeça de filho que tem falha de caráter, lá na frente ele vai colher coisas terríveis. Não pode passar a mão na cabeça, tem que tratar. E se o pai e a mãe que ama de todo o coração não tratar aquele filho, quem é que vai tratar? É igualmente Deus, Ele quer nos tratar. Para que a gente possa ter um ano, em primeiro lugar, abençoado na presença dEle. Porque não adianta nada você ganhar o mundo inteiro. Se eu pudesse, eu gritava isso bem alto. Para você que está aí me ouvindo pela internet. E para você que está aqui. Não adianta nada você ganhar o mundo inteiro e perder a tua alma. Porque a tua alma é mais preciosa do que ouro e do que prata. E foi comprado a preço de sangue. Foi o sangue de Jesus que foi derramado naquela cruz. Para que tu hoje pudesse ter a oportunidade de ser salvo. De ter a vida eterna. De viver com Deus. Porque não tem maior alegria do que essa. Do que a gente saber que Deus está conosco todos os dias. E que nós somos de Deus. Nós podemos ficar sem tudo,
sem água, sem comida. Mas nós não podemos ficar sem a presença de Deus. Sem a presença de Deus, nós não podemos ficar. Essa é a nossa principal necessidade, igreja. É buscar a Deus. Busque a Deus enquanto pode se achar. Invocar a Ele enquanto Ele está perto. Nesse ano de 2020, coloque Deus em primeiro lugar na sua vida. Não é o marido em primeiro lugar, não é a mulher em primeiro lugar, não é o filho em primeiro lugar. Em primeiro lugar, coloque Deus. Em primeiro lugar, coloque o Senhor. Priorize o Senhor na sua vida. Nesse ano de 2020, comece a colocar isso em prática. Dentro da sua casa. É o melhor lugar de praticar o cristianismo, é dentro de casa. Não é na igreja, não. É dentro de casa. Começa logo botando em ordem tudo aquilo que está fora de ordem. Começa logo pedindo perdão para aqueles que te fez alguma coisa. Nem te digo que foi você que fez, eu digo que eles fizeram para ti. Começa logo liberando perdão, começa esse ano limpo. Começa esse ano limpo, fala assim: ah, meu Deus, eu estou limpo. Ah, meu Deus, eu estou livre. Ai, como eu me sinto leve. Não tem nada no meu coração. Não tem mágoa, não tem ressentimento, não tem tristeza, porque eu coloquei tudo isso no altar de Deus. Então esse ano de 2020, eu vou viver o melhor de Deus na minha vida. Eu vou viver o melhor de Deus. Eu vou viver uma virada de 360 graus na minha vida. As coisas que me magoavam, as coisas que me colocavam para baixo, eu vou vencer em nome de Jesus. Eu não vou deixar que isso de novo atrapalhe minha vida. Seja esperto. Olha aí para o seu irmão e diga: seja esperto. Não deixe que aquilo que te atrapalhou nesses anos anteriores continue te atrapalhando nesse ano. Seja sábio. Seja sábio. Ó, abre o olho. Porque crente não é bobo, não. Crente é crente, mas não é bobo. Amém? Então nós precisamos voltar ao primeiro amor. Voltar de novo, como nós cantamos. Voltar de novo à presença de Deus de uma forma a praticar os seus ensinamentos. A praticar aquilo que é que vai trazer vitória para nossas vidas. Que vai nos conduzir em triunfo. Que vai nos conduzir na presença de Deus. Porque aí na hora que vier as dificuldades, as lutas, os problemas, as adversidades que todos nós enfrentamos. Todos nós, cristãos ou não cristãos, todo mundo passa por dificuldade. A diferença é como é que a gente vai passar. Como é que eu vou passar por dificuldades? Eu vou passar com Deus. Você vai passar com Deus? Levanta a sua mão. Diga: eu passo com Deus. É com Deus. Diga: minha vitória vem do Senhor. A minha, eu não estou ouvindo, diga: minha vitória vem do Senhor. A minha vitória vem do Senhor. Você pode dizer glória a Deus. Você pode abrir a sua boca e dar um glória ao Senhor. Aleluias. A minha vitória vem do Senhor. Não precisa ter medo de faltar a água. Não precisa ter medo de faltar o pão. Não precisa ter medo de faltar provisão. Não precisa ter medo de faltar o emprego. Não precisa ter medo de faltar a saúde. Não precisa ter medo de nada. Porque Ele está contigo. Ele está contigo. Em todos os momentos. Se aproxime dEle, como o pastor Wallace falou. Se aproxime dEle. Cada vez mais. Faça dessa aproximação e desse relacionamento com Deus algo prioritário na tua vida. Algo prioritário. Ore todos os dias. Faça jejum de agradecimento ao Senhor. Faça jejum de consagração da tua vida. Faça jejum com a tua família. Faça oração na tua casa. Até os animais lá têm que jejuar. Todo mundo jejua, lá todo mundo é de Deus. Ou não é? Não é de Deus, não? Todo mundo jejua lá.
Bota todo mundo para jejuar, até as crianças. Até a criança jejua. Todo mundo é de Deus, todo mundo é consagrado a Deus. Começa a agir diferente. Começa a colocar práticas espirituais na tua vida. Sai dessa vida de carnalidade. Sai dessa vida que só pensa nas coisas materiais. Sai dessa vida que só pensa nas coisas materiais. Nem só de pão viverá o homem. Nem só de pão viverá o homem. Então nós precisamos entender e voltar a essas práticas. Deixar a murmuração, deixar a incredulidade, deixar a dúvida. E não fazer essa pergunta que eles fizeram aqui. Está o Senhor no meio de nós ou não? Me diga aqui, meu irmão, como é que pode esse povo falar um negócio desse? Depois de tudo aquilo que eles viveram. Pensa aqui comigo, você que é inteligente. Que aqui só tem gente inteligente. Pensa aqui comigo, tudo que esse povo viveu. Todas as bênçãos que esse povo recebeu. Tudo aquilo que ele viu Deus fazer. Aquela nuvem que andava com eles. Todos os dias. Pensa, gente. Os livramentos que Deus deu para aquele povo. E ainda assim eles perguntaram, só porque estava faltando uma aguinha. Podia estar faltando o que fosse. Você nunca pode dizer, está Deus comigo ou não, porque Ele está contigo. Ele já mostrou que está com você. Ele já mostrou que está com você. E dizer assim, ah, Deus está comigo, nada me acontece. É conversa para boi dormir. Porque a gente passa por aflição, sim. Mas Ele continua comigo. Como é que pode? Por isso que tem muita gente que não fala. Tem muita gente que está doente e esconde a doença. Ai, não posso dizer não que eu estou doente. Ai, porque se eu disser que eu estou doente, ai, vão dizer assim, ai, está no pecado. Está no pecado. Ai, pastora, como é que você pode dizer que você está com câncer? Eu digo, porque Deus é poderoso para me curar. Eu já fui curada, glória a Deus, não é para me curar não, eu já posso dizer, eu já fui curada. Mas tem muitos que estão passando pelo processo da cura. Peça oração sim, não tenha vergonha de dizer o seu problema. Não tenha vergonha de dizer as dificuldades que você está enfrentando. Peça ajuda sim, porque você não é um super crente. Você não é um super homem, você não é uma super mulher. Você é um ser humano, você é frágil. Todos nós somos frágeis, nós precisamos uns dos outros. Nós precisamos da oração uns dos outros. Peça oração sim, ora aí, por isso, por isso, por isso. Mas também ore, não só peça. Ore também. Porque tem gente que só gosta de pedir, mas não gosta de orar. Ore. Creia que Deus pode fazer um milagre na tua vida. Creia que Deus pode fazer um milagre na tua casa. Creia que Deus pode fazer um milagre na tua família. Creia que Deus vai fazer nesse ano de 2020 coisas que Ele nunca fez antes da tua vida. Coisas extraordinárias. Mas também faça o que você nunca fez. Deixa a incredulidade de lado. Incredulidade não me pertence mais. Deixa a dúvida de lado. Essa dúvida aqui, que Deus vai fazer isso na minha vida também, não me pertence. Eu não aceito isso na minha vida. Sai de perto dos murmuradores. Sai de perto dos reclamadores, que isso pega. Fica do lado de gente de fé. Fica do lado de gente de fé. Fica do lado de gente que tem a palavra de Deus na sua boca. Fica do lado de gente que busca o Senhor. Fica do lado de pessoas que vai fazer com que você cresça, com que você evolua. Sai de perto daqueles que te levam para baixo, daquele que te puxa para baixo. Não. Fique do lado daqueles que vai te levar para cima, daqueles que tem Deus, daqueles que tem a palavra, daqueles que tem a unção, daqueles que tem a palavra de fé, não somente na sua boca, mas que vive essa palavra de fé todos os dias. Então são coisas que
que nós já sabemos, mas nós precisamos sempre estar sendo alertados. Nós precisamos sempre estar sendo orientados. É como um pai que sempre tem que falar com o filho: filho, eu já não te disse isso quantas vezes? E tu continua fazendo. Mas a gente não pode parar de falar. Falou uma, fala duas, fala três, fala dez, fala vinte. A gente continua falando porque a gente ama nosso filho. Assim também é Deus, Ele continua nos amando e Ele continua falando. E Ele vai continuar falando enquanto tiver alguém precisando ouvir. Então vamos deixar essas velhas práticas? Você levanta a sua mão comigo. Vamos deixar essas velhas práticas? Vamos deixar essas velhas práticas e vamos hoje nos encher de fé. Vamos hoje nos encher de fé. Porque Ele se agrada daquele que tem fé, daquele que busca andar na fé. Ele se agrada desse. Ele se agrada daquele que tem a palavra de fé na sua boca. E não somente na sua boca, mas também no seu coração. Quero te pedir para você ficar de pé no seu lugar agora. E nós vamos orar. Nós vamos pedir ao Senhor para que Ele possa, nesse ano de 2020, fazer com que você tenha reações diferentes, posicionamentos diferentes. Para desse lenga-lenga, desse chororô, desse mimimi, que agora você tem que crescer. Amém? Evoluir, crescer na fé, amadurecer na fé. Amém? Você quer isso? Então você pode vir aqui na frente. Pastor, eu queria um olhinho. Ah, tá aqui. Eu não sei, tem uma coisa aqui que Deus pediu, falou comigo para eu fazer. Eu vou falar com você aqui primeiro. Não sei. Isso, pode ser. Vocês aqui. Olha só o que eu vou falar para você aqui. Receba você se quiser. Deus falou comigo assim: aquele que é murmurador e que quer mudar de vida, não quer mais ser murmurador, não quer mais ser reclamador. Triste coisa viver do lado de, de uma pessoa murmuradora, que só reclama da vida, que só diz que tudo está ruim. Então, se você quer deixar de ser murmurador e a partir de hoje começar a viver uma vida de fé, começar nesse ano de 2020 a agir diferente do que você agiu em 2019. Então eu e o pastor vamos ungir a sua mão. E você vai ungir a sua boca. Amém? Porque a murmuração vem daqui, ó. Tá? Então, dos lábios. Se você quer isso, em nome de Jesus, nós vamos te ungir na sua mão. Você vai estender a sua mão assim. E você vai ungir a sua boca. Tá? E a partir de hoje, em nome de Jesus, da sua boca vai sair palavras de bênção, de vitória para a sua vida e para a vida das pessoas que estão ao seu redor, em nome de Jesus. Vamos lá? Pode cantar. Mais profundo do que eu pensei, servir-te é tudo que eu espero. O que mais quero é estar mais junto a ti. Derramar perante ti os meus anseios, minha oferta nesta hora é a verdade, e te mostrar os meus pequenos sonhos. Ah, Senhor, como eu dependo de ti para me curar.
para me ensinar o caminho que devo seguir. Podes me usar. Se você não estendeu a sua mão, eu não sei se você quer ser ungido ou não. Estenda a sua mão assim. Amém? Vamos orar agora. Senhor, meu Deus e meu Pai. Em nome de Jesus, Senhor, unge aqui. Coloca a sua mão na sua boca agora. Oh, Senhor, nós ungimos agora, Pai. Oh, Deus, cada uma dessas pessoas, meu Deus, que estão aqui na frente, Senhor. Oh, Deus querido, queremos proferir palavras de bênção, de vitória. Queremos, Senhor, que da nossa boca saia a palavra, Senhor, de vida. Não mais de reclamação, não mais de murmuração. Não mais, Senhor, palavras torpes. Não mais palavrões. Não mais, Senhor, palavras que, ó Pai, ferem as pessoas. Meu Deus, em nome de Jesus, ó Pai, que nesse ano de 2020 nós comecemos, Senhor, a adquirir essas práticas. Ó Deus, práticas, Senhor, que são tão simples, mas que muitas vezes é tão difícil de ser praticada, meu Deus. Em nome de Jesus, nos ajuda, começando por mim, pela minha casa, Senhor. Ó Deus querido, que nós possamos, Senhor, ó Deus, abrir a nossa boca para proferir palavras de vitória, palavras de bênção na vida do marido, na vida do filho. Meu Deus, em nome de Jesus, não aceitamos os xingamentos dos pais contra os filhos, dos filhos contra os pais. Meu Deus, não aceitamos, Senhor, as brigas, as contendas dentro de casa. Não aceitamos, Senhor, as brigas e as contendas dentro da igreja. Palavras contra, Senhor, os teus servos, palavras contra aqueles que o Senhor colocou no altar, meu Deus, em nome de Jesus, aquele que tu colocou com autoridade sobre o outro, Senhor, em nome de Jesus. Queremos proferir palavras, Senhor, de bênção sobre a vida da nossa liderança, a nossa liderança nacional, a nossa liderança estadual, a nossa liderança regional, local, Senhor, sobre as nossas casas, famílias, sobre os nossos patrões, sobre os nossos colegas, Senhor, de trabalho, sobre os nossos amigos, sobre os nossos conhecidos, sobre os nossos vizinhos. Ó Deus querido, em nome de Jesus, queremos ser canal de bênção, queremos ser canal de bênção, Senhor, em nome de Jesus. Abençoa este povo, Senhor, que neste ano de 2020 eles tenham atitudes diferentes, eles tenham ações de fé, eles tenham ações, Senhor, que vão, ó Pai, desencadear a vitória, que vão desencadear a bênção para a sua vida, meu Deus, em nome de Jesus. Afasta de nós, Senhor, todo aquele murmurador, afasta de nós, Senhor, todo aquele, Senhor, que está do nosso lado e que muitas vezes só quer ver o nosso mal, em nome de Jesus. Ó Deus, reveste esse povo de força, reveste esse povo de coragem, reveste esse povo de ânimo, reveste esse povo de fé, Senhor. Orecalamanacharandalamanaia, em nome de Jesus, todo o mal contra
deste povo, toda sentença contrária a essas vidas, nós quebramos agora pelo poder do nome de Jesus e declaramos, Senhor, toda sorte de bênção sobre esta igreja, sobre este povo que está aqui firme nesta campanha, em nome de Jesus, em nome de Jesus, em nome de Jesus. Ouça. Quando você chegar em casa hoje, só um minutinho, quando você chegar em casa hoje, profere uma palavra de vitória sobre aqueles que estão ali dentro do seu lar. Uma palavra de vitória na vida do teu filho, na vida da tua filha, na vida do teu marido, na vida da tua esposa, do teu irmão, do teu pai, da tua mãe. Começa já a praticar hoje atitudes de fé. Atitude de fé que vai fazer com que a gente tenha vitória na nossa vida, não somente no ano de 2020, mas em todos os anos que Deus nos der. Amém? Que a sua vida seja longiva, que você tenha longevidade, que você tenha muitos anos de vida, com saúde e acima de tudo com a presença de Deus na sua vida, em nome de Jesus. Levanta a sua mão comigo e diga: Senhor meu Deus, eu estou aqui hoje e eu ouvi essa palavra e eu quero, a partir de hoje, a partir de hoje, ser uma pessoa de fé. Uma pessoa de fé. As minhas reações não vão ser mais de dúvida, nem de incredulidade, mas as minhas reações e os meus posicionamentos, a partir de hoje, serão posicionamentos de fé. Diga: de fé. Em nome de Jesus e para a glória de Jesus. Amém? Aplauda o Senhor bem forte. Nós vamos orar por cada pedido de oração, cada roupa, cada fotografia, cada chave. Nós vamos apresentar ao altar do Senhor. E certamente o Senhor vai agir na tua vida, na tua casa e no teu lar. É um momento de fé. Amém, meus amados? O Senhor está neste lugar. Estenda as tuas mãos para cá, onde tem algum pedido representando você. Nós vamos orar. Pastora Sueli, por favor. Pai amado, em nome de Jesus, tua presença, Senhor, é tão grande nesse lugar, Pai. E nós cremos no nome de Jesus que o Senhor faz hoje obras de milagres, de maravilhas, Senhor, na vida daqueles que estão crendo, Deus, na vida daqueles que estão buscando, Senhor, na vida daqueles que creram que o Senhor pode fazer.
E porque creram, Senhor, trouxeram roupas, trouxeram fotos, trouxeram documentos, trouxeram chaves, ó Pai. Em nome de Jesus, honra a fé do Teu povo, Senhor. Em nome de Jesus, honra a esperança do Teu povo, Senhor. Os que têm esperança naquilo que o Senhor pode fazer. Opera hoje, Senhor. Opera hoje milagre. Opera hoje obra de sobrenatural. Natural, Senhor, o Senhor está aqui para isso. O Senhor quer se mover no sobrenatural. O Senhor quer se mover no meio do Seu povo. E nós, Senhor, em nome de Jesus, nos rendemos a Ti e esperamos, Pai. Esperamos com alegria, esperamos com fé e declaramos a cura do enfermo, Senhor. Declaramos a libertação do cativo. Declaramos, Pai amado, família sendo restauradas, pessoas sendo libertas de vícios, Senhor amado. Deus, os Teus sinais, as Tuas maravilhas, Senhor, se manifestando no meio do Teu povo, no meio da Tua igreja, para a Tua honra, para a Tua glória, para Teu louvor, no precioso nome de Jesus. Amém, amém, amém. Jesus, nós também oramos pela Karen, que é sobrinha do pastor Valtair e está desaparecida. E nós, já acharam já? Eita glória, já acharam, graças a Deus. Que bom, que bom, glória a Deus. Aleluia, aleluia, eu cortei vocês. Eu quero louvar a Deus. Vocês viram, pode se assentar um minutinho e eu vou encerrar. Vocês viram que a pastora é uma grande bênção, né? Não é porque é minha esposa. Vocês viram com quem eu estou casado, né? Ah, Jesus. Deus, eu orei muito para casar com ela. Mas orei muito. Subi monte, disse monte. Irmão, jejuei. Fiz campanha. Clamei pelas madrugadas. Em compensação, ela não orou nada. Orou nada. Quase nada. Deus é bom. Amém? E amanhã nós vamos estar recebendo aqui também uma outra prata da casa, que eu ainda não tive o privilégio de ouvi-la pregando, mas amanhã eu vou sentar para ouvi-la, que a nossa querida pastora Vanessa vai estar pregando a palavra amanhã. Uma bênção do Senhor, mulher de Deus, né? E amanhã ela vai estar trazendo a palavra. E amanhã à noite eu anuncio o pregador de domingo de manhã e o pregador de domingo à noite, que também são pratas da casa. Amém, amados? Está sendo bênção para você essa semana? Gente, como está sendo incrível essa semana na minha vida, viu? Glória a Deus pela vida de todos vocês. Amém?